Bom, vamos à palavra, Mateus 16, no versículo 24. Então disse Jesus aos seus discípulos: se alguém quiser vir após mim, renuncie-se, ou em outras traduções, negue-se a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me, porque aquele que quiser salvar, ou achar, a sua vida, perdê-la-á, e quem perder a sua vida por amor de mim, acha-la-á. Até aí, fique aberto nesse capítulo. Essa passagem é uma das passagens mais conhecidas do Evangelho, e essa é uma passagem que muitas vezes ela define o que é o cristianismo. Talvez é um dos versículos que mais venha definir o que é o cristianismo. Porta estreita, caminho estreito e cruz. Mas, mesmo conhecendo um pouco desse versículo, e ao conhecê-lo, sabemos que ele define quase que totalmente, em suma, o que é o cristianismo, muitos cristãos têm receio desse versículo, ou da forma com que o cristianismo é apresentado, como um cristianismo de renúncia, abnegação, porta estreita. E muita gente tem dificuldade, mesmo na igreja, de conviver com essa afirmação e essa declaração que é correta e verdadeira. Vida cristã é vida de renúncia e de cruz. Mas há pessoas vivendo alguns anos, congregando e convivendo com essa afirmação, mas não convivem de forma harmônica, não aceitam isso na totalidade, mas não deixam o Evangelho, nem suas congregações. Mas por não deixarem e entenderem, receberem o versículo como algo que tem que deixar o mundo, se abster, negar a si mesmo, elas entendem, recebem essa afirmação, não saem, não se desviam, mas passam a viver uma vida cristã amargurada. Algumas pessoas que não têm a mente de Cristo, ou seja, não são espirituais, é óbvio que não vão entender o Evangelho, porque a palavra da cruz é loucura para os que se perdem, mas para nós que somos salvos, ela é o poder de Deus. A loucura é a cultura da Bíblia ser uma contracultura do mundo, o cristão ser um ser, um povo e uma raça diferente da raça mundana e ímpia. Isso é loucura aos olhos da sociedade. E o cristão que não tem a mente de Cristo, ele tem dificuldade de compreender. E mesmo aquele que é até mais espiritual e está há algum tempo na caminhada, ele também às vezes questiona, talvez internamente, o porquê de tanta exigência, tanta pressão, tanto fardo que é colocado em cima do que se converte. Onde eu quero chegar com isso? Que nós temos vivido um tempo que há muitos cristãos que vivem o cristianismo como se fosse um fardo. E eu preguei isso na vigília ontem, e eu exortei alguns obreiros com isso. O cristianismo, por causa da afirmação desse versículo, para alguns se torna um fardo, um peso, um labor. Sabe o que eu cheguei a falar para um obreiro ontem, pastor Silas? Tem pessoas que se sentem condenadas
a serem cristãs. É uma condenação. Ela está condenada a ser salva. Ela está condenada a ir para a vida eterna. Ela está condenada a ter o Espírito de Deus, porque a maneira com que ela expressa o cristianismo é tão amargurada, é tão desdenhada, que parece que ela foi condenada. Porque Deus decidiu tocar em um, dois pontos da vida dela. Ó, isso aqui deixa, isso aqui não pode, isso aqui é pecado. Ela vem para a igreja com a cara assim. Ela louva no altar. Na hora do louvor. Aí você vem, sempre vê uma silhueta, um semblante tristonho. Por quê? Porque ela se sente presa. Ela se sente acorrentada, ela está carregando um fardo, cristianismo. Ela não tem a alegria que Davi falou, torna-me da alegria da tua salvação, a alegria de ser cristão, a alegria de ter a mente de Cristo, a alegria de ser uma raça, um povo peregrino, forasteiro, um povo que é totalmente diferente da sociedade e da cultura, um povo exclusivo, propriedade de Deus. Ela não vê assim, sempre questionando a forma com que Deus julga, ou a forma com que Deus estabeleceu a lei. Por que que esse mandamento é assim? Por que que não pode tal coisa? Que escravidão que é essa? Ela desconhece João 8:32, e conhecereis a verdade, a declaração que eu li, toma a sua cruz e me nega, toma a sua cruz, nega a si mesmo e segue-me. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Ela não, a verdade prendeu ela, porque a maneira como ela se porta, é como se a infelicidade dela fosse ter se convertido. Estou presa, a verdade me prendeu, colocou um jugo, colocou um fardo, me amarrou, eu sou triste. Ela vive assim. Fazem chantagens com Deus. Chantagem. Eu não estou gostando. Se for assim, eu vou sair. Como se Deus precisasse de nós. Como se Deus precisasse de alguém. Como se Deus dependesse de você para alguma coisa. Sabe o que eu falei para o obreiro? Abre Apocalipse 21:22. Está consumado todo o plano, o futuro já foi estabelecido, ninguém vai mudar isso, ninguém impede o plano de Deus, ninguém impede a igreja de avançar, nem um cristão descontente. Acho que Deus vai emperrar o plano dele por causa de alguém? De uma meia dúzia? Não, já está escrito lá. Vi as multidões de milhares com vestes brancas. Vi os mártires que morreram na grande tribulação. A besta, o falso profeta, jogado no lago do fogo. E vi um novo céu, nova terra, acabou. Está lá. Isso aqui não vai mudar. Nós estamos pregando de algo que nós sabemos o fim. Ninguém vai mudar o que ele já escreveu e afirmou. Nem a insatisfação de um cristão que não entende o poder do evangelho e do cristianismo. Sabe, tem outras, sabe o que elas pensam? Estão fazendo favor para Deus. Vou quebrar teu galho, Deus. Vou continuar. Aí eu já podia mudar a pregação e ir para a ira de Deus. Você vai mudar? Se Deus tocar só com o dedinho dentro da tua medula, você vem rastejando pedindo misericórdia. Porque não brinca com Deus, não faz jogo com Deus. Você que faz isso não conhece Deus. Porque se você conhecesse a justiça, o amor, a misericórdia, a graça, você adorava Ele todo o tempo. Porque Ele não é passivo de erro, Ele é perfeito. Então se Ele não erra, como Ele pode prejudicar você? Jamais. E por que que elas não deixam? Ela sabe que ela está num jugo, que ela faz do cristianismo um jugo.
O que, que ela continua então? Ela tem liberdade para deixar. Eu estou falando de crente que sente assim, mas não sai da igreja nunca. Porque se eu estivesse falando de outra coisa, eu estaria falando do desviado. O desviado olha, não, isso aí não é para mim, não, ele sai. Eu estou falando daquele que não vai sair nunca. Primeiro lugar, por que, que ele não sai? Tem medo do juízo de Deus. Serve a Deus com medo da ira e não por amor a Ele. Isso não é cristianismo. Isso não é graça, isso é lei. A graça não. Eu sirvo por amor. Eu sirvo querendo ir ao céu e não sirvo com medo de ir ao inferno. Isso é graça. Esses não, eles não saem, têm medo. Ah, não vou porque eu vou para o inferno. Ah, não vou porque ele me parte no meio. Ih, não vou, senão capota o carro. Então vai ficar aqui nessa maldição, nesse cativeiro chamado cristianismo. Outros, sabe o que não deixa? Falta de opção. Pessoa é tão desprezada que ninguém quis ela, só Deus quis. Só Deus, vinde como está. Quem vem a mim de maneira nenhuma lançarei fora. Vinde a mim todos estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Ele recebeu. Então não tem opção, vou ficar aqui mesmo. Mas fica ali. Hora que aparecer uma oportunidade, eu largo isso aqui. Mas não vai aparecer, porque ali foi a última chance. Não vai. Então ela está condenada. Vive um cristianismo que se porta como alguém condenado. Alguém que sofre. Alguém que serve um Deus iracundo, tirano, carrasco, ditador. Sorri, canta, louva, mas por dentro ela não entende o evangelho. Ela contesta, ela questiona, e por dentro ela, eu não queria que fosse assim, eu não gosto disso aqui, eu queria liberdade. Então muitos não gostam desse versículo. Aí a pessoa ouve isso aí, que é isso? Que Deus ditador, carrasco, Que Deus vaidoso, egocêntrico, egoísta. Começando a achar que é verdade. Egoísta. Está sentado no trono de glória e bonecos, façam o que eu desejo. Bonecos malditos, se fizer qualquer coisa, vão para o inferno. Ah, Senhor, não tenha. É meu bel prazer. É a minha vontade. Sua vontade? Não tem conversa. É a minha. Você quer para um rumo? Não. Tem que seguir a mim, tem que tomar a cruz. É isso que ele oferece no versículo, e leva a nós essa visão: Deus ditador, Deus egocêntrico, Deus egoísta, Deus carrasco, Deus desumano, Deus frio e calculista, Deus individualista. Você acha que não tem isso na igreja? Um monte de gente que tem ódio de Deus, mas não declara isso com boca, com medo, mas no coração declara. Gente que chega a chorar. Eu não queria que fosse assim o evangelho. Por que ele me dotou de volição? Por que ele me dotou de vontade? Ele deu ao homem a capacidade de escolha. Ele te deu vontade, o pastor diz, mas você não vai usar para você. Ele deu para você, vocês têm vontade, mas você não vai fazer. Está brincando com o nosso sentimento, está chamando nós de tolos, de estúpidos. Eu estou escravo, eu sou preso. Nós não falamos isso, nós temos medo, nós escondemos, mas vira e mexe na cama, nos cantos da igreja, nos cantos sei lá de onde, vem essa indagação: por que é desse jeito? Por que eu tenho que sofrer? Por que eu não posso fazer nada? Eu estou acorrentado. Principalmente aquele que não tem uma mente espiritual. O cara que não tem a mente espiritual, ele não segue o evangelho. O evangelho é a contramão da razão, da sociedade, da cultura, da história. É a contramão. A Bíblia diz: o mundo jaz do maligno, é a mente do anticristo que opera na terra. É impossível Deus compactuar com isso. Tem dias aqui, meu irmão, Deus é um Deus de graça, de misericórdia, tardio em se irar, que guarda aliança com o ser daqueles que o amam,
de geração em geração. Mas eles esquecem de completar. É um Deus de ira também. É um Deus que tira a misericórdia de vez em quando. Tem hora que eu falo aqui, você quer ficar com essa vidinha? Vai para o inferno então. Então não é digno. É digno daquelas gotas de sangue descer da cruz. É digno do Deus homem ser crucificado. Ah, não. Não. Não sei. Fica desse... Ai, não sei. Eu falo assim, não sabe o quê? Se quer céu ou inferno? Nossa, está difícil escolher. Se quer vida eterna ou ficar entrevado, doente. Se quer a glória, aquilo que o olho não viu, o ouvido não viu. Ou se quer... Não consigo entender. Não consigo. Sabe por que isso? Oséias 4,6. O meu povo é destruído por falta de conhecimento. Uma interpretação equivocada das Escrituras. Uma maneira carnal de ver. Sabe o que, que esse versículo está mostrando? O quanto ele é misericordioso. O quanto ele é bom. O quanto ele é generoso. O quanto ele está pedindo para fazer algo que beneficia somente a nós. Porque não tem nada do homem que possa beneficiar a Deus. Então, disse Jesus aos seus discípulos: se alguém quiser me seguir, até aí, seguir. Onde que começa? Se alguém quiser me seguir, fazer parte, ser cristão, nascido de novo, compor a comunidade, a eclésia, tem que segui-lo. Muita gente não gosta de seguir, porque a analogia de seguir aqui diz: vocês vão me seguir rumo ao Gólgota. Tinha outro lugar para o senhor me chamar para ir, não? Tomar a cruz, apanhar, ir para um monte que chama caveira, ser furado e morto. As pessoas, pastor, as pessoas não gostam dessa parte do Evangelho. Elas gostam de Salmo 23. Ah, as promessas. Quando manda tomar a cruz, comer a carne e o sangue, dura esse sermão. Quem pode segui-lo? Já estou com o pão multiplicado, o peixe, o olho já abriu. Tchau, não preciso ser mais não. Mas nós esquecemos o que ele está dizendo. O que está mostrando o versículo? Meus filhos, me sigam. Mas aqui ele está dizendo, me sigam, porque sim, eu vou carregar a cruz, vou sofrer injúria e escárnio, vou ser crucificado, mas espera aí, vou morrer, ao terceiro dia ressuscitar, e vou para o céu e para a glória. Ele está dizendo então, quem me seguir, sentará comigo na mesa com Abraão, sentará comigo à destra de Deus Pai, estará no céu. Ele está te chamando, ele está dizendo assim, ó, siga-me, para onde? Deixe o mundo corrompido, degradável, finito, imperfeito, e me siga, porque eu te levarei a algo perfeito, eterno. Eterno, bendito, onde não entra dor, nem pranto, nem choro. É isso que ele está propondo para a igreja. É isso que é renúncia. É isso que é cruz. Ele está pedindo para nós seguirmos ele a um lugar perfeito. Tome sobre si sua cruz e segue-me. Ele está dizendo assim, ele abriu a janela do céu e bradou assim, povo sofredor, cheio de chaga de doença, venham para um lugar perfeito. Olha o que ele está propondo no versículo, olha o que o cristianismo propõe, aonde está o fardo, aonde está a tirania de Deus, aonde está a vaidade, a soberba, o egocentrismo, se ele com um povo corrompido, perdido, está dizendo, ei, eu tenho uma nova chance, um novo mundo, eu vim levá-los para lá, mas
primeiro, sigam-me, tome a sua cruz. O que é que ele está querendo dizer? Crucifica o velho homem, crucificação das paixões, da maldade, da perversão. Aonde você encontra egoísmo nisso? Se ele está pedindo, eu só vou extrair de você o que não presta, eu vou só tirar de você aquilo que te mata, eu vou só sepultar aquilo que te degrada. Isso é a cruz. Toma a sua cruz, para quê? Para que eu sepulte com ela o seu velho homem, que te mata, que te destrói todo dia. É isso. A cruz aqui é um remédio. A cruz aqui é um remédio. Então ele não está pedindo, toma uma cruz para você ser flagelado, humilhado, seu tolo. Ele não. É o instrumento, é a maneira, é o tratamento que eu vou purificar essa pedra bruta e torná-la preciosa. Só que o fogo da cruz, do vale, ele só queima o que é vil, o que é perverso. Então eu não entendo. O evangelho me arrebenta, o evangelho me escraviza. Não. O evangelho pega a pedra bruta, feia, e torna ela linda, maravilhosa, valiosa. É isso que ele faz. Olha como eu tenho que ter alegria de ser cristão. É isso que a cruz faz. Só sepulta o que é vil, meu irmão, mas enaltece. Eis que eu pego o pobre, o necessitado do monturo, e o faço assentar com os príncipes do meu povo. Veja esse versículo nesse prisma. Jesus resgatando a criação, dando valores a ela, levantando ela, e nós achando que é fardo, condenação. Não tem nada disso. É o amor, é a misericórdia. Que prova linda de amor. Eu vou continuar, você vai ver. Negue-se a si mesmo, renuncie, né? Várias traduções aí. Vamos lá. Negar a si mesmo. Aqui que entra o conflito. Negar a mim mesmo. Sabe o que é que ele está dizendo aqui? Quem quiser me seguir, toma a cruz. Nega a si mesmo. Segue-me. Negar a nós mesmos. Deixar de fazer a nossa vontade para fazer a vontade de Deus. Deixar de fazer a nossa vontade. Não ter direitos. Não fazer o que muitas vezes eu quero. É isso que é evangelho. Segui-lo, cruz, negue-se a si mesmo. Como é que se nega? Tenta interpretar, não tem outra maneira. Deixar de fazer a minha vontade, não satisfazer meus desejos, não cumprir a minha vontade. Isso é negar a mim, sufocar, submeter. E depois que eu nego, segue-me, deixa de fazer a tua, negue-se a si mesmo, e faça a minha, siga-me. É isso que ele está propondo. Deixar de fazer o que eu quero, deixar de fazer o que eu gosto, deixar de fazer o que eu desejo, eu, a minha vontade, deixar de ter direitos. Você não tem direito, você não tem vontade, e segue-me, faça a minha, Jesus diz, do meu jeito, como eu mando. Aqui é o maior exemplo, que é tudo o contrário que muita gente pensa: egoísmo, egocentrismo, e jugo e fardo, quando ele pede para eu não fazer a minha e fazer a dele. Por quê? Os caminhos de Deus são maiores que os nossos, a mente de Deus é eterna,
O propósito para nós é eterno, não é terreno. Então eu não entendo. Se ele é eterno, sabe o que ele está querendo dizer? Por que que eu estou mandando você negar sua vontade? Porque eu sou egoísta? Não. Porque eu te amo, sou generoso, misericordioso. A sua vontade, a nossa vontade, foi comprometida pelo advento do pecado. O homem caiu, pecou, o gênero humano se corrompeu. E o cerne que está dentro do homem é a vontade. Invariavelmente, meu irmão, ou melhor, totalmente, a vontade do homem foi comprometida. Ela é corrupta, e a vontade corrupta do homem o leva à destruição. E então quando ele diz, nega a tua vontade, ele está dizendo, não obedeça às concupiscências da sua carne, porque elas lhe destruirão. Qual que é a vontade do homem? Concupiscência da carne, concupiscência dos olhos, soberba da vida. Vem do mundo e não de Deus. Nega a si mesmo, não faz a tua vontade. Por quê? Foi comprometido pelo pecado. Segue-me, faça a minha. Por que que eu tenho que fazer? Pai nosso que estás no céu, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Reino de Deus, vontade soberana, absoluta, perfeita, seja estabelecida em nós. Por quê? Romanos 12, a vontade de Deus é boa, agradável e perfeita. Ou posso ter trocado a ordem, agradável, perfeita e boa. Você entendeu? Você entendeu a clareza? É uma amostra da misericórdia. Ele não está pedindo isso para mandar e desmandar. Não. Olha a prova do amor. Se eu deixar o homem fazer o que ele quer, ele vai ser destruído. Então eu vou colocar a minha vontade nele, para ele ser aperfeiçoado, bendito, salvo. Não tem nada a ver com opções, com tirania, egocentrismo. Não, é Deus te dizendo, não filho, aquilo vai te matar, te destruir. Negue a si mesmo. Negar o quê? Negar aquilo que vai te matar, te destruir. E segue-me, submeta a quê? A mim. Para quê? Para que a minha vontade, sendo levada a você, te dê vida eterna. Que coisa linda. Que coisa linda. Só a prova da misericórdia. Quem te disse que esse versículo aí é um jugo? Quem te disse que essa passagem aí é uma pressão? Isso é uma das maiores provas da minha misericórdia, do meu amor. É uma das maiores provas o quanto eu amo o homem. Eu estou pedindo para o homem não fazer a vontade dele, porque ele vai quebrar a cara, porque ele vai rachar, ele vai terminar numa cadeira de roda, canceroso, ele vai morrer, e ele ainda vai para o inferno ser condenado por toda a eternidade. Porque quem quiser salvar sua vida, ou achá-la, perdê-la, quem quiser viver segundo uma lei própria, coisa que dá para pregar 10 semanas, lei própria, o cristão pega, essa é a minha lei, ando por ela, acabou, não me julga, você não pode falar nada, não é assim, eu interpreto do meu jeito, vivo do meu jeito. Esse está achando a vida, quem quiser achar a sua vida, ele vive o evangelho, ele crê na Bíblia, mas do jeito dele, tudo aquilo que beneficia, ele é radical com o que ele gosta, isso aqui é pecado, isso aqui não é assim não, isso aqui eu vivo do meu jeito, está achando a sua vida, ou aquele que está na igreja, tá, já está quase perto de Canaã, Moisés, os pepinos, a cebola, só que o coração está lá no Egito, também está achando a vida, não adianta congregar meu filho, não adianta estar na igreja, não adianta ter nada, estrutura, dinheiro, teologia, se o coração estiver no mundo, meu bem, no arrebatamento tu fica, se tu morrer, desce direto ao inferno, essa é a verdade. Achar a vida, quem quiser achar, gozar do mundo, dos prazeres, dos vícios,
da libertinagem, da liberdade, do namoro ilícito, da lei própria, de tudo isso que beneficia a carne, o ego e o eu. Quem fizer isso, perecerá, vai para o inferno. E não tem esse negócio, não é só inferno não. Tem gente que acha que a condenação para quem transgride a lei, para quem vive evangelho fraco, é só no inferno. Não, não há alegria sem Cristo, não há alegria nem em vida mesmo. Julgamento começa muitas vezes na terra. Depressão, doença, amargura, pânico, insônia, porque já está quebrando todas as leis de Deus, e ainda vai para o inferno. Mas quem, por amor de mim, perdê-la, o que ele está dizendo? Mas quem renunciar, quem submeter a minha vontade, quem andar pelo caminho que eu tracei, quem tomar a cruz, quem nascer de novo, quem submeter o evangelho, acha-la de graça na eternidade. É isso que ele está dizendo. Então ele está dizendo, e aqui eu posso vê-lo dizendo: eis que proponho dois caminhos, o da bênção e da maldição, o da vida e o da morte. Porém ali ele ousa se intrometer: escolhe pois o da bênção, o da vida. Ele está dizendo: não ganhe a vida de vocês no mundo, não se entregue à sua própria vontade, antes submeto a minha. Perde a vida para essa terra, que vocês a encontrarão, que vocês terão a vida, e a vida em abundância que eu prometi, que vocês herdarão a eternidade. É isso que ele está dizendo. Porque aquele que quiser sua vida perderá, e quem perder sua vida por amor de mim, acha-la. O que, que Deus tem que dar alguma coisa para nós? Nós não merecemos. Acha lá galardão, salvação, bênção, cura, libertação, transformação, amor, proteção, fidelidade. É isso quem ganha, é isso que ganha quem não segue a própria vontade, quem carrega a cruz, quem nega a si mesmo e quem submete à vontade dele. É 100% beneficiado. Oh meu Deus do céu, vamos tomar nossa cruz, vamos morrer para esse mundo, vamos seguir as pisaduras desse homem tremendo, porque ele está provando, mostrando que é uma prova do amor dele a cruz, é uma prova do amor dele, da misericórdia, da generosidade, da fidelidade, pedir para nós renunciarmos à nossa vontade e submetermos a dele. Nunca mais vejo o cristianismo como um fardo. O que que 1 João fala? Escrevendo ali, mais velho, os mandamentos não são penosos. O cristianismo não é penoso. Se você enxergar por esse prisma, com os olhos de Cristo, com a mente de Cristo, você vai então, vai deixar de viver essa vida paupérrima, amarrada, tristonha, e você vai passar a desfrutar, meu amigo, dos benefícios da cruz, do cristianismo, vida em abundância. O fruto do Espírito é gozo, alegria, uma vida de alegria, mesmo em meio a tribulações. Você vai viver a transformação do caráter, aquilo que jamais você poderia fazer sozinho, o Espírito Santo vai fazer na tua vida, meu irmão. Pergunta para Paulo se era um fardo. Paulo dizia assim: longe de mim gloriar-me em outra coisa, a não ser na cruz de Cristo, para o qual o mundo está crucificado para mim, e eu para o mundo. Para mim, viver é Cristo, morrer é lucro. Vou tentar matar Paulo. Paulo diz assim: protesto que a todo dia morro. Como é que você ia matar um morto? Já estava morto. Não sou eu que vivo, mas Cristo vive em mim. E a vida que vivo na carne, que agora vivo na carne, vivo na fé no Filho de Deus, que morreu e se entregou por mim.
E Paulo então, quando era rejeitado, olha o nível do evangelho, pastor, nesse evangelhozinho meia sola que a gente vive, não pode falar nada, não perdoa ninguém. Paulo, eu, sendo menos amado, amando-vos cada vez mais. Eu não amo vocês num relacionamento com base de troca, eu amo vocês independente se vocês me amam ou não. Olha a alegria do homem, que maravilha. Ai, agora eu termino com outra declaração dele em Coríntios. Você já ouviu? Atenta para ela mais uma vez. Olha que coisa linda. Por isso não desfalecemos, porque ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o nosso interior se renova dia a dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso de glória muito excelente, não atentando para as coisas que se veem, mas para as coisas que não se veem, porque as coisas que se veem são temporais, e as que não se veem são eternas. Maldito todo aquele que for pendurado no madeiro, mas a cruz não nos deixa maldito, porque ele se fez maldição em nosso lugar, para que nós não fôssemos a maldição. Amém?